isso aí, gente. Estamos aqui na terceira etapa do Campeonato Estadual de Downhill. Um lugar inédito aí no campeonato. O local aqui é fantástico. Tem tudo a ver com mountain bike em geral. Temos várias pistas aqui no mesmo complexo, aqui no Sanandu. Um lugar assim, bem bacana, com várias linhas, acho que foi uma opção bem legal aí, de escolha de pista para a terceira etapa. Acho que vai ficar bem legal aí o evento. Para os pilotos está bem divertido, eu perguntei para a galera de fora que está aí, não é uma pista longa, é uma pista curta, mas é uma pista que tem que acelerar muito para fazer tempo, então acho que vai ser esse o diferencial. Ela tem uns trechinhos complicados, então quem andar melhor e fechar a mão no punho, na minha opinião, quem vai se dar bem. A pista tem seus trechos rápidos, trecho técnico, é a parte de cima. Tem umas curvas bem maneiras dentro da mata. Depois você pega um road gap também bem legal. Depois vem a parte das pedras, que é um pouco técnico agora, tá um pouco molhado. Vem a parte aqui de baixo também, que é bem legal pro público. Você vê a descida, os pulos, o pulo grande aqui embaixo também é bem legal pro público e vai ser um evento show de bola. Pista é curta, mas vai estar bem disputado, fácil de errar, tá um pouco molhado ali, mas... Tá muito boa aí pra gente treinar e conseguir um bom resultado. Infelizmente, na segunda etapa, acabei caindo. Aí fiquei em sétimo lá e perdi algumas posições no ranking. Mas vou tentar dar uma recuperada aí e ver se consigo sair bem nesse campeonato aí. É bem bacana o lugar, pistinha irada, pistinha divertida. Eu, na primeira etapa, eu fiquei na segunda colocação. Na segunda etapa, eu peguei a primeira colocação. E tô aqui hoje com a expectativa de ficar em primeiro na terceira etapa. Estamos lutando para isso, batalhando para ver se conseguimos fechar com chave de ouro essa prova aqui. Saí da Júnior, primeiro ano meu de elite, já fui campeão elite. Ano passado deu uma afrouxada um pouco nos treinos, até por questões particulares, mas esse ano tô mais dedicado, tô aí com foco. Esse ano o campeonato já começou muito disputado, já consegui o quarto lugar. Segunda etapa, deu um problema na minha bicicleta, problemas mecânicos, tive que correr com a bicicleta emprestada. Consegui a segunda colocação, já tô em segundo lugar no ranking carioca, com essas minhas pontuações. E essa terceira etapa, vamos com tudo, com certeza o foco é sempre ganhar.
feliz demais. Soltei bem o freio aqui no final, lá pra cima na pedrinha eu dei uma travadinha, mas acho que não foi nada que travou meu tempo, não. Minha mãe, meu tio que me ajudaram aí a vir pra cá, também o Gustavo que me trouxe. E só. A vitória foi boa, cara. A descida foi muito boa. Achei que tinha errado um pouco, mas graças a Deus deu tudo certo. Vim de uma lesão aí, fiquei um mês parado, mas voltei aos treinos semana passada e consegui a vitória. Pô, feliz demais. Correr em casa é sempre bom, a galera toda aí reunida. Acho que a pressão em casa eu não curto muito não, mas eu acho que com a experiência já, com os anos que a gente corre de bike, eu aprendi a lidar muito bem com isso, com essa pressão, e eu sempre procuro me divertir ao máximo. Eu monto na bike para me divertir, então sem cobrança, e o resultado vem. Valeu, galera! Bike! Que eu tava treinando, fiz o treino e fluiu bem. Graças a Deus deu tudo certo, sem erros. Enfim, sempre tive problemas em casa, então assim, é uma realização mesmo ter conseguido esse êxito aí. Sido consciente, poucos erros e consegui chegar no final bem. Consegui recuperar meus pontos aí perdidos da segunda etapa, ganhando aí nessa etapa, fazendo uma descida boa, consegui. Eu tive uns errinhos, mas deu pra dar uma recuperada. Galera torcendo aí, vibrando, então isso que importa. Foi bem bacana a prova.